Olá, amigos, muito bom dia a todos. Está entrando no ar mais uma edição do nosso podcast do AgroLink News nesta segunda-feira, hoje dia 5 de julho de 2021. Eu sou o jornalista Lucas Rivas e hoje nós vamos falar sobre uma pesquisa que está buscando resolver a escassez do milho utilizando o arroz na produção agropecuária. Vamos também falar sobre a vacinação contra a aftosa em Alagoas. Destaque também para o programa da FAO, que busca ampliar o acesso e o consumo de alimentos. Tudo isso, além das cotações do mercado e muito mais a partir de agora. Eu destaco que o AgroLink News tem o apoio de Syngenta, empresa que é líder no mercado mundial. Atenção, produtor rural! A Syngenta está apresentando um novo produto. Chegou o Minecto Pro, no seu controle único para diversas pragas. E você já sabe, em agrolink.com.br você encontra todas as informações sobre o agronegócio brasileiro. Lá, o leitor vai ter notícias, entrevistas exclusivas e muito mais. Então, acesse o nosso portal e saiba tudo o que acontece no setor do agro. Destaco agora algumas das principais manchetes desta segunda-feira. O papel das startups como aceleradoras da inovação no campo será um dos temas do Agrimark Brasil. Evento esse que será transmitido pela plataforma digital aqui no AgroLink e também via YouTube. No Rio Grande do Sul, 75% das áreas previstas para a safra de trigo já estão semeadas. O volume significativo de chuvas, aliado aos dias nublados com baixas temperaturas, resultou na acumulação de água nas baixadas gaúchas. Na safra de grãos, uma tecnologia está diminuindo os riscos para a próxima safra. O uso de um sistema de monitoramento tecnológico no campo está melhorando os resultados nas produções de grãos. Também a notícia no AgroLink que o Brasil terá o primeiro edifício climatizado com energia do solo. A construção, ela será erguida na Escola Politécnica em São Paulo e visa garantir economia e sustentabilidade. Estas e outras notícias estão lá em agrolink.com.br. Eu reforço o convite para lembrar que o portal AgroLink está promovendo a 18ª edição do Agrimark Brasil, evento que é um dos mais importantes do setor e vai tratar sobre os impactos das transformações digitais e ambientais no novo agronegócio. Para saber mais dados sobre a sua inscrição, acesse o nosso portal, realize a sua ficha de inscrição e participe desta edição 2021 do Agrimark Brasil. E agora nós vamos falar sobre o combate à aftosa em Alagoas. O estado ele fez uma programação do prazo para a imunização dos rebanhos. E quem conta os detalhes é a repórter Kelly Cordeiro. A Agência de Defesa e Inspeção Agropecuária de Alagoas, a ADEAL, anunciou a prorrogação da primeira etapa da campanha de vacinação contra a febre aftosa de 2021 para o dia 16 de julho. Esta é a segunda vez que a campanha é prorrogada por causa da falta de vacinas nas lojas de revenda de produtos agropecuários. A medida, determinada pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, atende a uma demanda protocolada pela ADEAL diante da dificuldade dos criadores em adquirir as doses. Por causa disso, o secretário de Agricultura de Alagoas, Maicon Beltrão, esteve em Brasília para solicitar mais vacinas e garantir a imunização do rebanho alagoano. O Ministério da Agricultura garantiu mais vacinas para Alagoas e prometeu enviar uma previsão de regularização dos estoques para Alagoas. O apoio do órgão é importante neste momento, em que muitos pecuaristas, sejam eles grandes, pequenos e médios, ainda não conseguiram vacinar o rebanho por falta das doses. O governo do estado tem por meta vacinar 100% do rebanho alagoano, que é formado por mais de 1 milhão de animais, entre bovinos e bubalinos. De acordo com a Secretaria de Agricultura, de um rebanho de mais de 1 milhão de animais, mais de 758 mil já foram vacinados. Com a prorrogação da campanha, o Ministério também alterou o prazo para a declaração, que agora pode ser feita até o dia 15 de agosto. A primeira etapa da campanha deveria ter encerrado no dia 31 de maio, mas foi estendida por mais 30 dias pelo Ministério da Agricultura devido à falta de doses. Kelly Cordeiro.
Obrigado pelas informações, Kelly. E um assunto que tem causado preocupação aos produtores de carne é a escassez do milho. O grão, ele é o principal produto utilizado nas rações animais. E para tentar reduzir os problemas dessa produção, a Embrapa Clima Temperado no Rio Grande do Sul, em parceria com a Embrapa Suínos e Aves em Santa Catarina, está desenvolvendo uma pesquisa. A intenção é usar o arroz para substituir parte do milho na produção agropecuária. E para entendermos melhor como estão sendo realizados estes estudos, eu converso agora com o pesquisador da Embrapa Suínos e Aves, Jorge Ludic. Muito obrigado por essa entrevista inicialmente. Como surgiu esta necessidade de se realizar este estudo? Bom dia. Essa demanda veio do setor arrozeiro para a gente fazer essa pesquisa, tentando avaliar, então, um produto que é relativamente novo, né? Que é um arroz diferente, né? E não é o arroz colhido, e sim um arroz descascado e que tem um valor nutricional diferente, né? Mais elevado, e que está sendo proposto para a gente fazer as avaliações para incluir nas rações de frangos de corte e de suínos. Esse ano, o clima foi generoso para o arroz, né? Então, deu uma produção de 600 mil toneladas adicionais, né? Extra, né? Essa quantidade, ela vai, teoricamente, para o mercado, né, sobrando, né? Então, como a demanda para alimentação animal nos dois estados do sul é muito elevada, né, falta em torno de, né, 6 a 9 milhões de toneladas de milho, né, somando os dois estados, então a gente vê, basicamente, né, uma oportunidade, né, para incluir esse excedente de arroz nas rações, a preço competitivo, abrindo uma nova perspectiva, né, de negócios, né, para as fábricas de ração. E quais os resultados que nós temos até o momento com relação a esta pesquisa? Esse arroz especial que a gente está falando, ele, na verdade, ele vai ter mais gordura, né, mais extrato etéreo, né, uma vez que ele sofre apenas a retirada da casca. Ele não é polido, não é um arroz polido. Então, agora nós estamos na fase de avaliação laboratorial, né, para caracterizar a composição nutricional dele, né, que a gente espera que tenha um teor de proteína mais elevado do que o arroz polido, né? Tem um teor de extrato etéreo, de gordura, mais elevado, então automaticamente vai elevar o valor nutricional para suínos e para aves. Agora, Ludic, qual o impacto para o mercado dessa substituição? O impacto imediato, ele não vai ser de grande extensão, porque a quantidade desse arroz, então, como eu falei, né, 600 mil toneladas, ela representa uma parte bastante pequena, né, em torno de 10% da demanda, do que falta, né, para atender a demanda de milho nos dois estados do sul, né? Então, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. No médio prazo, eu acho que abre uma grande perspectiva, né, em se mantendo preços competitivos, né, para inclusão em rações, e ainda acrescentando essa questão do frete, né, eu acho que se abre uma boa possibilidade de aumentar a produção de arroz, inclusive, né, do arroz irrigado, né, aumentar essa produção em função de se ter uma demanda estabelecida. Então, da quantidade de arroz produzida no Brasil, pode aumentar existem condições de aumentar em torno de até 20%, né, a produção de arroz, né, tendo esse mercado definido.
Sim, em questão da alimentação, existe alguma mudança na nutrição animal com o uso do arroz em detrimento ao milho? A gente espera que o arroz, né, sem casca, né, bem considerado, né, tenha qualidades superiores ao milho. O milho sofre bastante, né, do clima, né? Então, às vezes, né, tem anos onde existe mais presença de micotoxina ou menos, enquanto que arroz é um produto mais estável. E nutricionalmente, ele tem qualidade equivalente e superior. O ganho de peso nos animais, a gente, e a conversão alimentar, a gente não estima que haja, uma vez feita, né, substituições isonutricionais nas dietas dos animais, que haja piora no desempenho. Pelo contrário, a gente espera que haja um pequeno ganho, né, no desempenho e melhoria na conversão alimentar. Ele entra como substituição ao milho, né? Poderia ser praticamente peso a peso, né, com alguns ajustes, né, nas formulações. É como substituto do milho. Mas veja bem, em razão da quantidade disponível, né, atualmente, e se espera que tenha mais disponibilidade nos anos seguintes, a quantidade inicial a ser incluída nas rações não vai ser muito elevada, né? Então, não há uma substituição total, né, do milho. Sim. Pesquisador Jorge Ludwig, há uma perspectiva de quando nós teremos aí esses produtos à base de arroz já ofertados aqui no mercado interno? Na verdade, isso daí vai muito em negociações, né? Depende muito das negociações entre as empresas de arroz, né, e as integradoras, né? E é uma questão de negociação, né, do comprador, né, encontrar o vendedor, né, na verdade. E uma coisa que é bastante importante um custo bem reduzido na questão do frete, né? Então, esse milho que às vezes vem do Mato Grosso, né, tem que viajar 2.000 quilômetros, enquanto que esse arroz está sendo produzido aqui em Santa Catarina e também no Rio Grande do Sul, que são os dois estados, né, com maior déficit de milho atualmente, né? Está aí, portanto, a entrevista com Jorge Ludwig, pesquisador da Embrapa Suínos e Aves. Nós vamos adiante, agora falando sobre um incentivo que a FAO, agência da ONU, quer dar para o consumo de frutas, legumes e verduras mundo afora. Agora, na semana passada, em parceria com o Ministério da Saúde e Agricultura, foi lançada a Agenda Internacional sobre este tema. Os detalhes vamos conferir agora na reportagem de Sérgio Pastor. A Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, a FAO, em parceria com a Organização Pan-Americana de Saúde, OPAS, OMS, o Ministério da Saúde e o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento realizaram o evento online de lançamento da Agenda de Trabalho do Ano Internacional das Frutas, Legumes e Verduras no Brasil. O evento tem como objetivo mobilizar os gestores públicos e profissionais envolvidos com a temática de forma a reconhecer os desafios e oportunidades locais para ampliação do acesso e consumo desses alimentos. De acordo com dados da Organização Mundial de Saúde, o consumo diário ideal de frutas, legumes e verduras por pessoa é de 400 gramas. A ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina, disse na abertura do evento que essas parcerias são importantes para fomentar a produção sustentável e o consumo desses produtos no Brasil. Esforços dessa natureza são importantes para ampliar as demandas de frutas e verduras e, com isso, fomentar os sistemas alimentares sustentáveis e reduzir o risco de excesso de oferta e desperdício.
O representante da FAO no Brasil, Rafael Zavala, citou uma pesquisa da Unicef que mostra que 41% das famílias do Brasil reduziram o consumo de frutas, verduras e outros alimentos não industrializados desde o início da pandemia da Covid-19. Durante o evento, foi lançado o edital do Laboratório de Inovações Incentivo à Produção, ao Abastecimento e ao Consumo de Frutas, Legumes e Verduras. De Brasília, Sérgio Pastor. E ainda falando sobre este tema, envolvendo o consumo de frutas, verduras e legumes, a repórter Elisete Mengatti nos conta como o governo no estado do Mato Grosso vai destinar R$1 milhão para fomentar os projetos das hortas pedagógicas. O governador Mauro Mendes e os secretários de Educação, Alan Porto, e da Agricultura Familiar, Silvano Amaral, assinaram o edital para o início do programa MT Produtivo Hortas Escolares. Cada secretaria vai destinar R$500 mil, totalizando R$1 milhão, que será investido em 150 unidades estaduais de ensino entre escolas do campo, indígenas, quilombolas e urbanas da Baixada Cuiabana. O governador Mauro Mendes explicou que, com a participação direta da SEDUC, CEAF, diretores de escola, professores e cerca de 150 mil alunos neste programa, o governo busca envolver e desenvolver nos alunos interesses pedagógicos e produtivos. Nós buscamos primeiro difundir essa prática que é interessante, que é uma prática da agricultura familiar, uma prática de produzir alimentos de forma sustentável. Com isso, nas escolas, tem um lado pedagógico, tem um lado do envolvimento, da motivação dessas escolas e desses alunos. O governo vai destinar mais de R$6 mil para cada escola com esta finalidade de financiar a compra de equipamentos, adubos, implementos necessários a montar esses canteiros e produzir alimentos dentro das nossas áreas nas escolas do estado de Mato Grosso. Todos os projetos serão acompanhados por profissionais da SEDUC e por técnicos da Secretaria de Agricultura Familiar. As 150 unidades de ensino beneficiadas serão inseridas no programa pelo sistema de adesão. Reportagem Elisete Mengatti. Está aí, portanto, boa informação. Vinda do estado do Mato Grosso, nós agora vamos atualizar os indicadores econômicos. A soja abre a semana, saca de 60 quilos sendo vendida a R$ 149,00 em Dourados, no Mato Grosso do Sul. Em Pedro Afonso, no Tocantins, R$ 151,00. Já em Rio Verde, Goiás, R$ 155,00 é o indicador que abre esta semana a soja, saca de 60 quilos. Cascavel, Paraná, R$ 159,50. E em Bebedouro, no estado de São Paulo, R$ 158,00. Com estas atualizações, o AgroLink News vai ficando por aqui. Amanhã nós temos um novo encontro marcado. Até lá!